Good idea, I'll put that shot to me. 10 kills remaining. Dominating. Hey. Meu Deus. Vem, mais uma. Vem, ouro. Melhor de três. Vambora. Olha o grupo, já olha. Caralho, vai ser ouro. Não, eu queria matar o ouro pela quarta vez. Não. Eu pinei. Na real, eu não pinei porque eu nem dei tiro, né? Peguei. Não, que? Relaxa, meu. Eu sou bom de xerife. Meu Deus, eu não sabia que eu era tão bom, na verdade. Caralho, dei uma bala. Ah, tem banheiro. A Astra tá aqui na B, velho. Um devido à rede. Shock dart. One enemy remaining. Boa, time. Nossa, eu finalizei com double shot. Não, pra cima do tubo não, pro recuado. Tem aqui na. Cuidado no meio, Chuva. Any angle! Boa! Pegou a spike, Entrou bomb. Shock dark! Boa, Kanash. Peguei pra lá, tô solto. Tá dando pra meio. Tem spot em 5, mano. Ah, já passou. Boa. One enemy remaining. Boa. Tá dentro do bomb, acho. Tá aqui. Chupa de fogo! Fala dele! 80. Fala dele! Vai. Fala dele, Dudu! E vai, voa! Não, é só pra. One enemy só pra remaining. Vocês estão indo abaixo! Mas aqui é a primeira do dia, né, mano? Um em cada 100 dias a gente joga bem. Meu HS é só bom. Mas agradeço.